A abertura da Semana Nacional do Trânsito em Santa Inês foi realizada no auditório da Unidade Regional de Educação do Estado e contou com a presença de estudantes, convidados e representantes dos comandos da Polícia Militar, Polícia Rodoviária Federal e DETRAN. Em 2024, o tema da Semana Nacional do Trânsito é Paz no Trânsito, começa por você. A Semana Nacional de Trânsito é um evento anual realizado entre os dias 18 e 25 de setembro em todo o Brasil, com o objetivo de conscientizar a população sobre a importância da segurança no trânsito. O evento é fundamental para promover uma mudança de comportamento, estimulando condutas que tornem o trânsito mais seguro para condutores, ciclistas e pedestres. No Maranhão, o DETRAN tem um papel central na realização de atividades voltadas para a educação e a segurança no trânsito. Durante a Semana Nacional de Trânsito, todas as ações educativas e fiscalizações são intensificadas, abrangendo diversas iniciativas para alcançar o maior número possível de cidadãos. A gente vem com o objetivo de unificar as ações e levar para os municípios aqui da região de Santa Inês com o intuito de reduzir o sinistro do trânsito. Esse ano o Código de Trânsito Brasileiro faz 27 anos e com isso a gente leva a educação aí para a comunidade, para as escolas, para as empresas, não só de Santa Inês, como nos municípios vizinhos, como também Santa Luzia, Alto Alegre, Arari, Vitória do Mearim, Santa Luzia do Paruá. Todos esses municípios também estão prestando essa mesma ação e todo o estado do Maranhão também que vem aí enfatizando a Semana Nacional do Trânsito na educação para o trânsito. Essa semana estão programadas várias ações unificadas com o PRF e vários órgãos, né? Isso, com um objetivo principal que é a redução do sinistro no trânsito, né? Então a gente vem tanto com as palestras educativas, também com as blitz, pois a gente está de alguma forma tentando aí educar a população acerca dos equipamentos de segurança, como o cinto de segurança, os capacetes, respeitar os pedestres, respeitar os deficientes físicos também, pois é importante ter esse respeito e ter cautela aí no trânsito para que a gente possa ter uma diminuição dos acidentes. O trânsito seguro é um direito de todos e cada indivíduo tem o dever de contribuir para que as vias públicas sejam locais seguros. A Semana Nacional de Trânsito é uma oportunidade para reforçar a importância do respeito às leis de trânsito, à sinalização e às práticas de direção defensiva, visando a redução de acidentes de trânsito e o salvamento de vidas. Ainda é um país onde muitas pessoas morrem vítimas de acidentes de trânsito e muitas outras ficam aí com ferimentos graves que impossibilitam essa pessoa de exercer suas atividades laborais. Então a Polícia Militar, dentre as suas muitas atribuições, também tem a atribuição de atuar no trânsito, trabalhar para que todo mundo tenha um trânsito melhor. E a gente está aqui para apoiar incondicionalmente o trabalho aqui da CGTRAN no que diz respeito a essa semana, que é a Semana Nacional do Trânsito, e assim conscientizar as pessoas que nós precisamos de um trânsito de paz, um trânsito de segurança para todos. Essas forças de segurança unificadas, Secretaria de Segurança Pública Municipal, PRF, CGTRAN, PM, todo mundo junto pode fazer um trabalho bem melhor, né? Exatamente, todos nós irmanados, aí com o único intuito, trabalhar pelo bem de todas as pessoas que andam no trânsito. Afinal de contas, todo mundo anda no trânsito, todo mundo precisa andar no trânsito, seja como pedestre, seja como condutor de veículo automotor de quatro ou duas rodas. E a gente espera com isso aí atingir os objetivos dessa Semana Nacional do Trânsito.